Fala galera, eu sou o Thiago. Eu, a Monique. E hoje nós vamos fazer uma trilha aqui em Garopaba, que é a trilha da Praia do Ouvidor. E a gente vai fazer a trilha da Caranha aqui, ó. Aqui tem um trajeto, ó. É 1,8 quilômetros. E é uma trilha de esforço leve. A gente não conhece. A gente fez agora pela manhã a trilha da casa abandonada, que tem um mirante bem legal. É só que a gente vai dividir, vou fazer um vídeo da trilha do mirante da casa abandonada esse vídeo agora vai ser referente a essa trilha da Caranha que a gente não Vai até a conhece. Praia da Barra, né? Vai até a Praia da Barra. Vamos lá conhecer com a gente? Bora. Bora lá. Aqui parece ser uma propriedade privada, galera, ó. Ali tem uma casa bem aqui no costão. É, pode ver que tem a cerca ali, ó. E aqui tem até um mapinha. Vamos andar até a Praia da Barra. Gente tá aqui, Trilha da né? Caranha. E vamos até lá. Bora. Praia da Barra. Trilha da Caranha. Bora lá. Eu acho que essa trilha ela vai beirando aqui o costão e ela é uma trilha que não tem mata fechada, é bem aberta, então é só usando a cabeça. Mas vambora conhecer. Aqui tem, acho, por ser propriedade privada, tem bastante boi. Quero, quero. Quero, quero boi. Mas tem um gramado bem top, bem bonito. Dois minutinhos caminhando, a gente já. Ó, acho que quero atacar com a gente. Tem ninho ali, ó. Tá no ninho. Se for muito em cima, eles atacam. Tá cheio de bosta de vaca aqui. Mas é adubo, né, galera? Bora lá. Tem pessoal lá em cima já. E olha o costão aqui, que lindo. Olha que top esse costão. Muito bonito. É, do olheiro ali a casinha. Bora lá, bora fazer a subidinha. Quê? Ah, não vi. A gente começou agora. Ó, galera, a gente começou agora. Deixa eu ver se aparece aqui. Ó, 11h05. Vamos ver quanto tempo pra gente fazer essa trilha. Galera, um amigo mostrou pra nós aqui, ó, um pico aqui, a gente não ia passar, a gente ia subir direto na trilha. Mas olha isso aqui, galera. Mano, claro, tem que ter um pouco de cuidado, né, raça? Mas olha que coisa linda isso. Galera, ele dá a água bate ali, ó, na pedra e olha só o que acontece. Vocês vão ver, olha só, fica olhando. Vamos ver se eu vou conseguir pegar agora. Dá um esguicho, tipo aqueles geysers, né? Geyser, sei lá como é que é o nome. Mas olha só, agora vai bater ali na pedra. Olha lá, ó, ali deu fraquinho, né? Mas tem uma hora que ele bate, vai quase lá em cima da pedra, cara. Olha só, ó. Vamos ver. Ficar aqui pra pegar, pra ver se vocês. Agora tá vindo uma onda grande lá, ó. Acho que agora vai bater bem alto, quer ver? Olha só o espirro d'água que dá ali no nesse costão, olha lá. Ó, agora vai bater forte, ó. Vamos ver, ó. Olha, raça.
Que massa! Esse costão aqui é fora de série, galera. Olha só, Garopaba. Garopaba tá no nosso... Depois de Floripa, é a melhor cidade pra vir curtir a natureza. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso aqui, cara. Coisa mais linda da natureza. Mas agora nós vamos lá fazer a trilha. Mais um lugar conhecido, hein, amor? Toca aí. Coisa linda. Tchá! Bora lá. Deixa... Ai, quase caí. Tá maluco? Não, mas caí pro outro lado, então tá bom. Aqui dá pra tirar um sono legal, galera. Ó, esticar aqui como é que é? Um colchonetezinho aqui, ó. E ficar só admirando ali, ó, a beleza desse oceano. Coisa mais linda. Bora lá. Galera, e esse cantinho é o seguinte, ó, a gente veio de lá, ó, lá ali da praia, ó, do canto do ouvidor, tá? A gente veio dali, aí andamos um pouquinho e aí a gente entrou aqui, ó, nesse cantinho, ó, olha só que coisa linda. Daí ali onde a gente tirou aquelas fotos e mostrou aquelas imagens ali pra vocês. E aqui, agora a gente vai seguir a trilha, bora lá. Galera, dava para ter cortado o caminho e vindo por aqui, só que daí a gente teria perdido aquela vista do costão lá, ó. Então aconselho vir pela direita, vem costeando. Que olhe! Acho que vamos por aqui, né? Parece que aqui é a trilha ali, parece que tem acesso até de carro. Vamos por aqui para. É, aqui vai costeando o mar, né? Deve ser mais bonito. Ó, é bem aqui mesmo. Ó, galera, e a trilha vai beirando, ó, a praia, o visual daqui até lá, ó. Muito linda essa trilha também, galera. O que que estás achando, Monique? Eu estou achando linda demais. Muito boa. Será que a gente vai costeando toda essa pedra ali ou não? Deve ser aqui por cima, né? Foi o dia de hoje. A gente saiu de Floripa achando que ia chover. Não, Floripa tava nublado, aí a gente ia pra Governador Celso Ramos, e a gente falou... Ah, não, galera. Ah, vamos lá embaixo olhar. Vamos lá embaixo olhar. Ai, meu Deus. Bora. A gente pensou, pô, o dia tá nublado, aí olhamos a previsão do Governador Celso Ramos, tava nublado também. E olhamos aqui pra Garopaba, dia de sol. Aí disse, ah, vamos pra Garopaba. E fomos abençoados com esse solzão. E essa vista, hein, galera? Putz, a gente não conhecia isso aqui. Ó, dançarina da Garopaba, ó. Pra Garopaba Sul. Coisa linda. Vamos ver a vista dali. Deve ser top. Muito legal. Passos rasteiros. Pode ser lagarto. Olha isso, galera. Olha esse cantinho aqui. Olha esse cantinho da natureza. Olha isso. Meu Deus. Deus olhou aqui para Garopaba e disse: esse aí vai ser o meu lugar perfeito. Meu Senhor, olha isso. Olha, galera. Lindo, né? Meu Deus, coisa linda da natureza. Ouvidor agora, a gente não conhecia esse canto aqui. O Rosa Sul também é bonito. Não sei, não. Mas aqui também esse costão é lindo. Muito lindo mesmo.
Ó, galera, cada subidinha de morro, cada ganho, cada subida é um visual mais bonito do que o outro. Ah, brotou o cronômetro? Lá do começo deu quantos minutos até agora? Foi lá onde eu falei que tinha uma flor bonita, sabe? Ah, tá. Não, eu aqui no vídeo eu marquei o horário que a gente subiu. Se eu não me engano, foi 11h05, é. Olha só esse costão. Coisa linda, rapaz. Não, tem chão, tem chão. Mas é muito bonito. Olha a minha. É. Lembra, né? Lembra a trilha do Casqueiro. Galera, a trilha do Casqueiro é outra trilha que a gente fez. Tem aí no canal. Dá uma olhada. A gente colocou como uma das trilhas mais bonitas de Garopaba. Trilha do Casqueiro. Mas essa aqui não tá perdendo nada também, galera. Muito bonito. Muito bonito mesmo. Bora. Uma situação agora que eu acho que eu pensei que eu nunca ia viver. Mas o nosso canal é pequenininho no YouTube, assim, mas pra ver como abrange, né? Bastante pessoas, assim. Uma seguidora a gente achou aqui na trilha. E ela disse que acha muito legal os vídeos e que inspira e tal. E ela tava aqui fazendo a trilha porque se inspira na gente. Achei muito legal, fiquei bem feliz. Mas é inspirador mesmo. Olha só essa trilha aqui, galera. Olha esse lugar aqui. Fora de série, né? Ah, lá é aquela ilha, não é bem uma ilha, né? É uma península que a gente que tem as piscinas naturais lá da Ferrugem, ó. Lá atrás é a Ferrugem, e ali é a Praia da Barra e a Barrinha aqui já. Acho que não estamos tão longe assim, mas vamos lá. A gente encontrou um casal, passou e disse que a gente era metade. É, então... Porque eu sou dessas, eu sou de perguntar. E eu acho bem sacana quem engana as pessoas. Porque eu já fiz trilha com algumas pessoas que enganavam. Falar, não, tá bem pertinho. 10 minutinhos, a gente caminhava meia hora e não chegava. Mas é, tudo é pela trilha, né, galera? Isso aí é, faz parte. Vamos lá. Mas, porra, é assim, ó, a gente não se decepciona com nenhuma trilha aqui de Garopaba, galera. Tu pode vir fazer todas as trilhas aqui de Garopaba que não vai se decepcionar. Todas elas são uma mais bonita que a outra. Pode vir. Quem não conhece, já vem aí, passa um final de semana, seleciona as trilhas. Essa aqui é um pouquinho mais longe, né? Mas a gente fez aquela trilha agora da... Vai ter aqui no canal também, que é a trilha da Casa Abandonada. Pô, 20 minutos de subidinha e tu tem uma vista lá de cima fora de série. Não deixa de vir para Garopaba. Bora lá. Ó, galera, depois de 30 minutos de caminhada, a gente chegou nessa parte de duna aqui, ó. Saindo dali, ó. E aí eu acho que ainda tem mais um pouco de trilha. Vou lá. Vem aqui a água. Que top, né? Bom dia. Olha que lindo isso aqui, raça. Olha essas árvores. Isso aqui é muito animal. Muito legal. Ai, tá batendo um ventinho gostoso, uma brisa. Eu acho que a gente já tá chegando no costão da Praia da Barra. Top isso aqui. Eu não conhecia essa parte aqui. Muito legal.
mas muito lindo mesmo. A gente é curioso, mas vamos vir aqui nesse cantinho aqui para ver o que, que tem de novidade. Gostamos de desbravar, né? Mas olha que top. Olha esse cantinho. Opa. Bom dia. Olha isso, raça. Que lugar. Natural. Ui, quase caí. Aqui, ó. Muito lindo. Olha ali o marol que entra ali, galera. Ah, que loucura. Loucura. Deve bater aqui em cima quase. Agora vamos sentar um pouquinho aqui, contemplar. Comer mais um, tomar uma água, comer mais um pãozinho que sobrou. Depois a gente. Ah, o meu não, já comi os dois. Ah, ela vai dividir a metade comigo. Olha o meu tamanho. Vai, dá. Tá. Tô brincando. Tem umas bolachinhas também, né? Então bora descansar e depois a gente vê. Bom, galera, vamos dar mais uma olhadinha. Ai, quase caí. Vamos dar mais uma olhadinha ali em cima, ver um pouquinho do costão aqui. Bora lá. Olha só, galera, tem uma piscina natural ali em cima da pedra. Ah, não é bem uma piscina, né? Mas muito lindo aqui, muito lindo. Eu não canso de falar. Devo ter falado muito lindo umas 50 vezes. Muito top. Bora voltar? Tá visto, né? Bora voltar. Olha, galera, a gente veio lá de baixo, lá da Praia do Ouvidor. Veio costeando tudo aquilo lá e saímos aqui. Agora a gente vai voltar, bora lá. Ó, galera, a gente veio parando, deu 40, 45 minutos, porque a gente desceu, tirou foto. Deu 35 minutos. 35? Ah, então, ó, deu 35 minutos parando. Agora a gente vai cronometrar a volta sem parar, pra gente ter uma noção do tempo da trilha. Bora lá, 1,8 km deu certinho. A Monique botou no relógio dela ali e bateu bem certinho. Agora vamos voltar para ver quanto tempo a gente vai fazer. Galera, a gente vai finalizar esse vídeo por aqui. A gente já chegou de volta aqui da trilha e a gente decidiu pegar mais uma prainha aqui na Praia do Ouvidor. Aqui é uma praia bem sossegada e tem um posto aqui de salva-vidas que deu uma sombrinha. O Thiago tá aqui curtindo. E queria te convidar, se você ainda não é inscrito, se inscreve aí no canal, dá essa força pra gente. É, ativa o sininho de notificação pra ficar por dentro das nossas trips, dos nossos rolês. E até a próxima. E não esquece de deixar o like também pra ajudar a gente aí. Um grande beijo e até a próxima, amor querido. Tchau!